Morreu na última terça-feira a espanhola Maria Branias Moreira. É reconhecida como a pessoa mais velha do mundo, de acordo com o Guinness Book, o livro dos recordes. Ela morreu aos 117 anos. A pessoa registrada como a mais velha do mundo, a espanhola Maria Branias Moreira, morreu aos 117 anos, informou a família nesta terça-feira. Maria Branias nos deixou, escreveu a família na conta da idosa na rede social X. Abre aspas, morreu como desejava, enquanto dormia, tranquila e sem dor. Fecha aspas. Na publicação, a família ainda diz, há alguns dias ela nos disse, abre aspas, um dia vou sair daqui. Não vou mais experimentar café, nem comer iogurte. Também deixarei minhas lembranças, minhas reflexões e deixarei de existir neste corpo. Um dia, não sei, mas está muito próximo, essa longa jornada vai acabar. A morte me encontrará desgastada por ter vivido tanto tempo, mas quero que ela me encontre sorrindo, livre e satisfeita. Fecha aspas. Maria Branias Moreira nasceu em 4 de março de 1907, na Califórnia, nos Estados Unidos. Mas sua família, de espanhóis, decidiu voltar para a Espanha 8 anos depois. Desde então, ela vivia na região da Catalunha, no noroeste do país europeu. Com 3 filhos, 11 netos e 13 bisnetos, a espanhola vivia atualmente em um asilo, mas era acompanhada de perto pela família, que lhe ajudava a gerir suas várias contas em redes sociais. Ao longo dos 117 anos de vida, ela testemunhou diversas guerras, uma delas em casa, a Guerra Civil Espanhola. Em 2020, durante a pandemia, chegou a ser infectada com Covid, poucos dias depois de completar 113 anos, mas se recuperou bem. Com isso, ela alcançou outro recorde. Se tornou a pessoa mais velha a se recuperar do vírus. A espanhola, que perdeu a audição total em um dos ouvidos e parcial em outro, havia se tornado a pessoa mais velha do mundo depois da morte da freira francesa Irmã André, em 2023, aos 118 anos. A partir de agora, a pessoa mais velha do mundo passa a ser a japonesa Tomiko Itoka, com 116 anos.